Olá, tudo bem com você? Hoje a aula é com a professora Suzana e nós iremos aprender sobre os alimentos que devem ser aquecidos ou resfriados quando formos comer, certo? Você sabe em que o milho se transforma quando é aquecido? Vamos descobrir assistindo o vídeo do Patinho Tuga? Acesse o link da descrição abaixo para você assistir. Tuga! Assistiu? Gostou do vídeo? Viram que bacana? Quando o milho é aquecido, ele se transforma em pipoca. Mas existem outros alimentos que, ao contrário da pipoca, precisam ser colocados no freezer da geladeira. Ou seja, precisam ser resfriados para podermos comer. Como, por exemplo, o sorvete e o picolé. O suco, ele vai para a geladeira e se transforma no picolé. E a nossa atividade de hoje é sobre isso, sobre o aquecimento e o resfriamento. Tá bom? Você vai pegar o seu livro de matemática, vai abrir na página 44 e 45. Na página 44, você vai desenhar o alimento que o milho se transforma quando é aquecido. E na página 45, você irá marcar com um X as palavras que completam as frases. Temos duas frases aí. A primeira é: para virar picolé, o suco deve ser aquecido ou resfriado? A segunda frase é a seguinte: para virar uma calda, o açúcar deve ser aquecido ou resfriado? A calda do açúcar é usada para colocar no pudim. Faça uma pesquisa com a mamãe, ou com a titia, ou com a vovó, com o adulto que está aí com você, ok? Então aproveite a atividade de hoje e peça um adulto para fazer pipoca para você saborear. Que delícia! Obrigada pela participação e até mais! Tchau!